Desculpa, mas você vai ter que morrer. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. わしを倒せるとでも思っておるのか? Round 1. Fight. Fight.
three. Fight. KO. You win. Você está me dando sono. Get ready for the next battle. Round one. Fight. KO. Round two. Fight. KO. Round three. Fight. KO. Round four. Fight. KO. Final round. Fight. KO. You win. Você tem técnica, mas não tem alma. Ready for the next battle.
Round one. Fight. Deixa eu te testar pra ver. Round 1. Fight. Mas não tem alma.
Round one. Fight. Yeah!
Vem aqui. Yeah!